Que é isso, um helicóptero? Parece um helicóptero, hein? Aí o helicóptero aí. Esse defeito, trocado os filtros da fonte, mas aí tem esse filtro aqui, ó, 100 microfarad, é da fonte do pré, ele tá com defeito. Vou dar um pause aqui para trocar ele, depois vou mostrar para você. Prontinho, voltou a ser o Popline. Bom demais isso aqui. É fácil. Foi trocar esse filtro aí, ó. Tá ligado. Cadê o ronco? É. Sumiu tudo o ronco. Bichinho tão pequeno, né? Faz uma barulheira. Se ligar qualquer motor na rede elétrica, amplifica o som do motor. Então eu tô com o capacitor substituído, ele estava alterado. Não dá pra medir aqui, vamos ver se eu consigo pôr aqui.